Bom dia a todos, antes de mais, um agradecimento especial a ti, aqui representada, da pessoa do Manuel, de mais um Morning Insight on Something, e o Something de hoje é todo o tema, toda a complexidade da análise, da gestão, da integração, da virtualização de dados. Connect to data, in real time, you unify data as it accumulates, and then you predict from those data. Ora bem, nós na Allianz Healthcare somos clientes típicos e na prática topamos uma necessidade e ajudamos a atingir uma finalidade num projeto. E como é que nós trabalhamos todas estas componentes na Altice Labs? Na transformação das telecomunicações em Portugal e no mundo, destaco aqui alguns dos nossos milestones mais relevantes. Naturalmente isto tem uma história, não é? Portanto, isto é tudo muito bonito, mas tipicamente nós temos que olhar para o nosso passado e os standards e aquilo que normalmente usamos nas organizações. Nós criamos mecanismos que, de hora a hora, vão monitorizar as alterações que forem efetivas nestas tabelas operacionais. Governação de dados, segurança, servir também de suporte à componente analítica e ao analytics que nós conhecemos. O objetivo não era centralizar a conversa do data warehouse, mas de uma forma natural, estamos a falar da importância e do contributo que o Data Virtualization pode dar para o negócio. O que nós fizemos foi converter estes recursos, que se converte facilmente, ou seja, e trazem o conhecimento que o negócio tem, e juntando o chamado rookie, tem que ter aquela base que eu entendo que é muito importante, o que é a migração de dados. Temos uma equipa de Data Science que vai trabalhar com isto e vai manter este know-how interno da organização, porque eu ficava mais na parte do Data Science, que acho que pronto, neste momento é aquela que para nós é mais desafiante e é mais difícil. Dependendo também da nossa aposta, que foi realmente a diversidade de capacidades, acabamos por conseguir capturar recursos que não estaríamos à espera, e também pela novidade, muitas vezes as pessoas são cativadas pela novidade da solução. O mundo tecnológico é um mundo em que essas crianças vão necessariamente viver amanhã. E de facto são estratégias. Claro que há muitas iniciativas desta empresa. É mais uma que nós estamos agora a lançar e a estruturar. E estamos, por acaso, muito empenhados até nesta iniciativa, porque a Junior Achievement, para quem não conhece, enfim, eu não falarei com detalhe, mas já tem uma rede de implementação nacional muito forte, que é um veículo e um parceiro muito bom para fazer este trabalho da culturação para os dados na nossa sociedade. E é uma iniciativa, enfim, que metemos junto. Fomos muitas fichas, acreditamos no futuro, evidentemente.